Rapaz, é foda. Eu não sei, eu me fui de vida, velho. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Esse cara só pensa, mano. Essa cimitarra é brava. Ô, louco, mano. Vixe, mano. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Trágico, mano. Trágico, trágico. Sofia, lá pro sul, mano. Não. É. Tomei trap, mano. Preciso de ajuda aqui no sul. Sai, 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 sai. Nossa, agora fui rápido, tá? Puta que pariu, tô safe, tô safe. Ai, caralho! Esse jogo é tenebroso! Me derrubaram aqui! Só morreu quem é ruim. Bora, vai! Ali é lugar manchado. Mas ali, ó... Pega. Nossa, bota uma. Liga uma câmera filmando a tela do PC com sensor de movimento. É verdade. Ó, lembrando, rapaziada, na quarta-feira estaremos jogando no novo servidor reto PVP do Global, Ambra, junto com o Natan. Tá? Estaremos jogando junto com o Natan, na mesma PT, dia 18, no servidor Ambra. Livezinho vai começar cedo. Não abriu o servidor, tá? E... O que mais que eu tenho pra falar? Não sei. É isso. É, tá bom. Morreu? Morreu, cara. Com maneiro, fala que você morreu, porra! Continua, Matheus. Vamos finalizar, vamos finalizar. Fica lá, mano. Hello, it's me. Tô triste, não tô feliz. Lá no meu canal do YouTube eu tenho um vídeo onde eu ensino o jeito que eu curo e o jeito que eu poto, mano. Esse vídeo é incrível. Eu tenho um probleminha. Alô, Lucinha Clipes. Graças a Deus.
A few moments later. Always give it 100, don't need a bank or abundant. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up. It's time to look at the enemy. Jesus! É agora. Nada. Opa. Foguete. Solta o foguete, vai. Nossa senhora, tô jogando com. Nossa senhora. Nossa, ele tá batendo o red. Avisa que ele tá travando. É, velho. Ufa! Caralho, já acabou a pote de bichério, toma no cu. E aí, mais frente. Ah, morri. Nossa, não morri, não. Nossa, olha isso. Caralho, peraí, vem já. Então, pessoal, o Tio Black Jack está com um novo sorteio de um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Ele sorteou um Sanguine Road mês passado e dessa vez é um Cobra Axe Tier 4 em Ombra. Então participe, o link vai estar na descrição. O sorteio é gratuito, entre aspas, mas é facinho de bater os requisitos. Bora participar! Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.